Bom dia. A Câmara dos Deputados ontem eh, emitiu duas notas informativas sobre o caso Joyce Hassel. Na primeira, a, a nota diz que do dia 15, quinta-feira, ao dia 20, terça-feira, a deputada não saiu do seu apartamento. Uma. Clausura. Né? E diz também que ninguém alheio entrou ou saiu do imóvel da câmara onde ela estava. Também diz que foram examinadas 16 câmeras, que há vigilância armada, que há os porteiros, que há ronda frequente e que há segurança, impedindo qualquer é, tentativa de. de de atentado contra um parlamentar. O interessante é que na segunda nota saem as outras informações, menos a informação que fala que a deputada ficou lá dentro de quinta-feira à terça-feira. Na, na terça-feira só saiu para o hospital. E, e também omite que não houve registro de entrada ou saída de alguém. Ou seja, ela entrou na quinta-feira, na noite de sábado para domingo teria acontecido esse incidente. E só na terça-feira ela procurou auxílio médico. Muito tudo, tudo tão estranho, né? São cinco fraturas, se não me engano, cinco fraturas no rosto, na costela, na cervical, joelhos, dois dentes. E ela foi à Polícia Civil. Teria levado um objeto, segundo ela, sem marcas de sangue, que encontrou no sofá do apartamento. É, não sei como apareceu o objeto lá, se não entrou ninguém. Não sei se é resto de um ovni. É, e agora, nove dias depois do incidente, ela fez exame. No IML, e é, exame toxicológico, nove dias depois. E como eu havia previsto, e ela me chamou de senil por isso, a Polícia Legislativa mandou para o Ministério Público. Eu disse que é caso de Ministério Público Federal, da Polícia Federal, porque trata-se de alguém com mandato federal. Mandato, e não é pouco: de um milhão e 78.666 eleitores e De modo, então, que a, a, a polícia legislativa também é composta por senis, porque eles <laughs> mandaram para o pro, pro promotor. E o promotor devolveu dizendo que quer mais laudos. Né? Promotor federal. Então, vamos ver como é que, como é que isso se deslinda. Né? É uma questão muito grave, porque envolve um atentado a uma representante do povo. Bom, uma, uma outra questão importante aí, voto auditável. Uh, uma pesquisa do Poder Data, em que, em que eu confio, no dia 20 e 26 de maio, mostrava que 46% das pessoas uh, não queriam voto auditável, e 40% queriam. Agora, em 21 de julho, inverteu. Já está invertendo. 46% querem voto auditável e 40% não querem. Então está acontecendo uma virada aí, as pessoas estão tomando consciência de que precisam valorizar seu próprio voto. O voto é secreto. A apuração tem que ser transparente e entendida por todos. Não é botar numa caixa preta do digital e depois as decisões são tomadas lá dentro, sabe lá com que algoritmo, com. A gente não sabe. É, eu, eu, eu me baseio muito num tribunal alemão que disse: olha, não vale. O, o, o eleitor comum tem que entender o processo de apuração. Né? Por que não é, por outros processos em que o legislativo receba, por exemplo, para depois conferir? Né? Por que não é, deixar nos. Alguma coisa nos tribunais regionais, ou fazer uma contagem ao, ao término da sessão e depois enviar, e depois acompanhar. Tudo isso são possibilidades. Né? É, bom, e uma outra mudança que a gente está vendo aí é o Ministério da Saúde mostrou que é, de 25 de junho para 25 de julho. Os casos de Covid no Brasil caíram 40% e as mortes caíram 42%. Já é uma, uma notícia auspiciosa. De Brasília, Alexandre Garcia.